meus amigos e minhas amigas que acompanham o canal. Minha gente, estou aqui com o Fernando. Para vocês que não sabem, o Fernando aqui é meu irmão. Estamos aqui no meliponário dele, na criação de abelhas sem ferrão. E hoje vou mostrar aqui para vocês nesse vídeo o progresso na criação de abelha sem ferrão, né, Fernando? Tá muito bonito, pessoal. Aqui a nova estrutura, o novo meliponário. E hoje o Fernando tá aqui na manutenção das abelhas, né, Fernando? É, manutenção das caras. Olha, vamos olhar como é que tá, né? É algo que sempre tem que haver, né? É. Principalmente nesse tempo seco de estiagem, precisa ter o cuidado ainda redobrado, né? Olha como é que tá a quantidade de alimento dentro das caixas. É, tem que manter sempre, minha gente, o cuidado. Tem que ser 100%, né, Fernando? É porque se não tiver o cuidado, tem muita perda, né? Isso. Pessoal, aqui é nova estrutura, né, Fernando? Aqui o novo meliponário. Vamos melhorar dele, foi. É porque era muito rústico, né, Fernando? Uhum. E aqui tá tudo mais bonito, pessoal. Assim, um ambiente mais agradável para as abelhas, né, Fernando? É. Um lugar... E através de ser mais assim, mais longe de casa, acontecia ter formiga, né? Vinha essas coisas. Mais praga. Era. Aqui mais perto de casa tem mais... A vigilância é drobada, né? Uhum. Tem mais cuidado. Fica mais perto da gente tá lutando com elas. É, mas a... Mas ao alcance dos olhos, né, Fernando? Uhum. Pra ficar é. Observando aqui como é que tá tudo. E pra vocês, minha gente, que ainda não conhece, o Fernando, ele tinha apenas uma caixa que ele ganhou de presente, essa caixa de abelha. E dessas caixas, o Fernando já transformou em quantas, Fernando? 50. Em 50 caixas, minha gente. Mostra aqui pra vocês toda a estrutura, olha só. Tudo aqui são caixas com abelha. E essas abelhas, minha gente, ela tem um ferrão atrofiado. Não é que a jandaíra não tenha ferrão, né, Fernando? Elas têm. Sim, mas só que eu tenho o ferrão dela atrofiado. Não tem veneno, né? E não não machuca ninguém. Não machuca, né? Uhum. É, não tem. A gente chama abelha sem ferrão, né, Fernando? É. Olha só, pessoal. E mostrar aqui pra vocês qual foi a primeira caixa, Fernando. A primeira caixa foi essa. Olha só, pessoal. Essa aqui a gente pode chamar assim a matriarca, né, Fernando? Foi. A mãe de todas essas outras aqui, pessoal. Segunda, essas duas, perto aqui, ó. Essas duas caixas que começou toda a história do meliponário, né? Foi. E aí, já conhecia, né, Fernando? Porque como nós moramos aqui no Nordeste, pessoal, na Caatinga, a gente já... Desde novo que a gente conhecia a abelha... Tem tipo uma cultura aí, criar a jandaíra. A jandaíra. Mas ainda não criava, quando começou, ganhou, se apaixonou, foi. Né, Fernando? É que depois que a gente conhece a vida das abelhas, a gente se apaixona. A sabedoria das abelhas, a inteligência. É algo muito fantástico, maravilhoso, é. Né? É. Fernando, e aí você faz a manutenção, tem que estar alimentando, né? A gente vai analisar se a abelha realmente está presente de alimento. A gente não pode alimentar toda a abelha, não precisa. Ah. A gente vai analisar a caixa, se a caixa é fraca, tinha presente de alimento, com pouca reserva de alimento dentro da caixa. Aí aquela a gente tem que ter um cuidado redobrado, né, naquela caixa. Certo. Pra não acontecer que a caixa venha... Ter a perda do enxame. Certo. Fernando, e aí, como a gente tá aqui no tempo seco, que aqui pra nós é inverno e verão. É. O verão é muito castigador, né, muito seco. E pra você, qual é o maior desafio, assim, neste tempo agora na sua criação de abelha? O maior desafio também é... É por causa das abelhas fortes saqueia as fracas, a gente tem que ter cuidado. Ah. Como bem, se uma abelha forte saqueia uma fraca, a gente tem que caçar aquele enxame forte e mudar ele de lugar, pra ele não saquear as fracas, né? Ele vai acabar matando aquele enxame. Sei. A gente tem que estar atento, olhando. Questão de pólen, né, Fernando? Porque como a jandaíra, ela é uma abelha que ela poloniza a flor da caatinga, né? Uhum. E agora é muito seco, tem uma... É porque as abelhas, elas trabalham com estoque de alimento. Certo. Porque elas trabalham os 6 meses do inverno para estocar alimento pro verão, né? Uhum. Aí acontece a abelha não estocar alimento suficiente para escapar da escassez. Certo. Aí aquela a gente tem que estar atento, fornecer cera, fornecer alimento. A gente analisa aquele enxame. Uhum. Aquelas fortes a gente não mexe, deixa elas sobreviver sozinhas. Porque antes da gente existir, a abelha já existia, né? Com certeza, Fernando. Com certeza. Nós não cuidamos as abelhas é quem cuida de nós. É verdade. Então vamos mostrar aqui para os nossos amigos, abrir aqui alguma caixa, né, Fernando? Pra vamos gente olhar mostrar como é que aqui tá como dentro. É que tá, né? Uhum. Olha só, pessoal, o Fernando tá pegando aqui uma caixa.
Lembrando, pessoal, que todas essas caixas aqui, o Fernando mesmo é quem fabrica, né, Fernando? É, eu mesmo faço minhas caixas. Ele mesmo é quem faz, pessoal. Então ele já tá abrindo aqui. Olha, vamos lá, só como ele tá por dentro aqui. Mostra aqui pra... É, ó, postura, ó. Certo, esse aqui são os discos de cria, né, Fernando? Aqui é o maduro e aqui é os nascentes. Os mais novos, é, né? Esse aqui já tá nascendo a abelha, ó. É porque a abelha, ela nasce do meio para a beirada. Porque a primeira rainha põe no meio. Aí a rainha... Primeiro a... põe no centro, é, né? É, no centro. Aí a rainha fazendo a... engrandecendo, né? Uhum. Aí nasce do meio para a beirada. Certo. Tá aqui o mel, ó, deste lado. Aqui são os discos de cria, pessoal. O Fernando, ele sabe explicar aqui mais bem. Aqui são os potes de mel, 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 né, e pólen. Aqui, ó, deste lado. Certo. Olha só, minha gente. Mostrar aqui o lado do mel. Essa aqui não é uma abelha forte, ó. Ela não tá forte ainda, 100%. Ó. Por isso que ela tem que ter um pouquinho de alimento. Alimentar ela. Tá. Ela não tem muita quantidade de mel. De pote, né? Isso. Como é? Assim, eu ia te perguntar, Fernando. Como é que a gente sabe que a abelha, ela não tá forte? É porque a gente analisa a caixa. Se a gente olha o tanto de estoque de alimento que tem dentro da caixa. Se tiver uma abelha que tem muito alimento, a gente não alimenta. Mas se eu quero saber que ela tá precisando de alimento. Tem pouco pote com mel, né? É. Aí a gente tem que alimentar pra ela não conseguir chegar ao inverno. Não, aí a gente tem a alimentação aqui, ó. Uhum. Então aí você já tá... Isso aqui faz quantas vezes por semana, Fernando? Uma vez por semana tá bom. É o suficiente, é, né? Esses pauzinhos que tu coloca dentro que é pra abelha não se afogar não dentro. Não se afogar, né? Uhum. Olha só, pessoal. Fernando, e aí tem algum problema mexer assim na caixa, não, abrir? Não, não tem, não, né? Não. Aqui a gente só tá abrindo uma vez por semana. Não, não é adequado mexer todo dia. Não pode abrir todo dia. Tu tira o feromônio da caixa. Porque a rainha, ela produz o feromônio. É o feromônio. Aí se tirar, é prejudicar, né? Certo. É porque cada caixa tem seu cheiro diferente. Cada caixa de abelha. Ah, tem tipo um código, né, Fernando? É. Tipo um... Cada abelha tem um... Seu cheiro dentro da caixa diferente, né? É. Aí vê, coloco o alimento e já... Visualmente já percebe que não tem nenhuma praga, não tem, né? Passadinha essa abelha aqui. Certo. Quais são, assim, as principais pragas que vêm atacar a colmeia, Fernando, de abelha? A caixa. A formiga. Que é a sarassa, né? É o furio, que é aquela mosca miúda. Que ela come os alimentos da abelha, que é aquele furio. E aqui também a pior praga é a sarassa. Que é aquela formiga vermelha grande, né? É. Certo. E tem o calango também, né, Fernando? É, o calango o lagar, também é outro. Que ataca. E como aqui a estrutura ela é fechada... Não tem problema com questão de pássaro, né, Fernando? Tem não. Que o pássaro também ataca, aqui pra, né, nós, o que ataca mais pouco é o pássaro. O pássaro é o menos que ataca. Aqui o inimigo nosso é o calango e as formigas, né? É. Pessoal, o Fernando tá abrindo outra. Olha só, que essa daqui é uma caixa. Já tá um pouco... Velha, né? Velha, das, né? Das primeiras. São as primeiras. Olha só. Por dentro aí, ó. Muito, muito disco de cria, né, Fernando? Nascente. Olha só, pessoal. Que a rainha aqui. A rainha, Fernando, já ia perguntar aqui por ela. Desceu. Olha. Sempre que abre a caixa, a rainha, ela... Desce pra baixo, por disco de cria, lá embaixo. Se esconde, né, aqui, Fernando? Aqui é amarrar isso, né, rainha? É. Olha só, pessoal. Já tá... É. Essa aqui parece que tá forte, né, Fernando? Tá. Mas... Só que ela precisa de um cuidadozinho de alimento. É. Aí aqui é um xarope, né, Fernando, que tu coloca... Aqui eu uso o açúcar, só o açúcar mesmo. Açúcar e água. Eu não boto nada de... De outra coisa, não, né? Que pode prejudicar as abelhas. Certo. Aí, Fernando, essa solução, essa garapa que tu usa de açúcar e água, terminou, não jogou reutiliza, fora. Jogou fora. Ou então guarda na geladeira, se você botar a monta. Pode guardar, né? É. É porque o açúcar e a água, ele passando muito tempo, ele fermenta. Aí a abelha vai pegar aquele alimento e acontece de matar as abelhas. Certo. Se eu terminar de usar e sobrou, pode guardar na geladeira. No outro dia, quando você for usar, você descongela e pode usar de novo. Uhum. Mas não deixar fora não da geladeira fora, de maneira fermenta. Nenhuma, né? Fermenta. Fernando, e aqui a defesa que tu faz assim contra
os predadores das abelhas, assim, como é que tu faz? É porque aqui a gente tem que manter mais ou menos o equilíbrio, né? A gente não pode querer preservar uma espécie acabando com a outra. O calango, a gente não pode estar matando todo calango que a gente vê, né? Que a gente vai prejudicar aquela espécie também. Isso, aí tu captura... Aqui eu pego o calango, calango vivo. Captura, né? Capturo ele e solto ele longe. Certo. Pra não... Pra não prejudicar também a espécie do calango, né? Porque é algo que precisa também na natureza, né? Do mesmo jeito que nós precisamos das abelhas, nós precisamos do calango, precisamos do sapo, precisamos de tudo. Com certeza, Fernando. Com certeza. E aqui o cuidado é esse, né, Fernando? É. Abriu, alimentou, fechou. Não pode também ficar com muito tempo aberta não. A caixa, né? E também aqui não tem galesia, não tem bexiga. Aqui qualquer um pode criar abelha sem ferrão. Não tem. Eu sei. Fernando, aí o que é preciso para criar abelha sem ferrão? Primeiramente, você escolher um canto para ferrão meliponado, né? Uhum. Ou então, se você quer criar pouco, você pode criar na varanda da sua casa. Até na varanda, é. Né? Aí a estrutura tem que ser um lugar que não venha acontecer de pegar sol, é. Né? É, tem que cuidar no sol, que o sol esquenta a caixa e prejudica dentro. Certo. Pode abrir isso embora, né? Acontecer isso embora. Uhum. Prejudicar aquele enxame. Eu sei. Mas qualquer um pode criar abelha. Não tem muito segredo, não, né? Não. Fernando, e as vantagens que você acha, assim, as vantagens que tem para criar abelha sem ferrão? É porque a gente criando a abelha, a gente tá contribuindo um pouquinho pro meio ambiente, né? Com certeza. Porque com as abelhas vem as flores, vem a semente. E não para o a multiplicação, né? Das espécies, né? Sem falar, Fernando, que tá ajudando a jandaíra, que aqui a gente cria a jandaíra, tá ajudando a abelha sem ferrão não entrar em extinção, né? Uhum. Porque e porque aqui onde nós moramos, é porque através da extinção da jandaíra, é um manejo inadequado, né, que a gente faz. Certo. Que acontece perder muito enxame. Ah, o que vem ocasionar a extinção da abelha jandaíra é o manejo inadequado, é. Né? Certo. Que acontece você não saber manejar aquelas espécies e ela... Acontece ela morrer e ir embora. Prejudica. Com certeza. Por isso que também. Tem mais pouco. Aqui de primeiro, quando tempo nos avô, tinha muito, né? Muita jandaíra. Todo canto a gente achava, mas agora tá difícil. Certo. Fernando, e a abelha sem ferrão? É, assim, pra ti, qual é a abelha sem ferrão que produz mais mel? Aqui na minha região, a que produz mais mel é a jandaíra. Isso, essa que a gente tem aqui no meliponário, é. Né? E a mais fácil de cuidar, mais fácil. A jandaíra. É, não quer muito cuidado, é porque ela é acostumada no tempo, na quentura, no sol. É a abelha da Caatinga, é. Né? Uma abelha rústica, né, Fernando? Uma abelha adaptada ao clima... É porque é uma abelha que é adaptada, ela escolheu uma rolada do Nordeste, foi? Uhum. Lado seco, lado quente. Certo. Fernando, e assim, qual o investimento para criar abelha? Precisa de um investimento muito grande? Muito pouco. Começou com uma, né, Fernando? Foi. A prova viva tá aí, né? Começou com uma caixa. Primeiramente, você conseguiu o seu primeiro enxame, né? Depois do seu primeiro enxame, é fácil. Certo. Fernando, e assim, para a pessoa que vai começar, precisa começar com quantas caixas, mais ou menos? O adequado é a gente começar com três enxames, porque é três genéticas diferentes. Se você quiser multiplicar, né? Mas se você quiser só para ter uma em casa, pode ter só uma. Só para produzir o mel, né? Uhum. Pode ter só uma caixa, né? Mas se você pensar em multiplicar e querer mais, certo. É bom três. Lembrando, pessoal, que é bom a gente falar aqui nesse vídeo, né, Fernando? Uhum. Que essas abelhas são frutos de multiplicação, né, Fernando? É. Não precisa ir no mato tirar abelha, né? É. Fernando, porque aquelas abelhas do mato, elas estão se reproduzindo nelas mesmas. Ninguém não pode mexer. Deixa lá, né, quietinha. A gente tá tentando fazer as nossas de casa, né? Isso. É de uma caixa, gente, ele foi multiplicando, porque tem uma parte do ano, né, Fernando? É. Principalmente meses... Chegar no inverno, né? Meses de inverno, mas né? Só que a jandaíra, você sabendo manejar ela, você pode multiplicar ela o ano todo. Certo. Multiplicar é dividir, né, Fernando? É, dividir ela o ano todo. Se você ter alimento e ter mel. Certo. Uhum. Fernando, e quanto custa, assim, o valor de uma caixa de abelha sem ferrão, mais ou menos? R$200, né? Aqui. R$200, né? O valor, uhum, de uma caixa. Mas uma caixa formada. Forte. Forte, com rainha, né, Fernando? É porque a abelha, a gente tem que saber a abelha, porque a abelha não pode render uma abelha com quatro abelhas dentro. É. Então a abelha tem que ter mel, reserva de mel e muita postura, muita operária dentro. Pólen, né? É. Disco de cria. Lembrando, minha gente, que aqui também o Fernando não tem disponível para vender, né, Fernando? Não. Porque nós tem pouco ainda, né? Mas começando agora. Tá começando agora, né? Uhum. Mas se Deus quiser... Futuramente, quem sabe, né? É, com certeza, Fernando. Fernando, e assim, o lucro? Quanto é que rende, assim, uma caixa de abelha sem ferrão? Mas uma abelha
Depende, uma abelha, porque você pode tirar o mel dela, você pode dividir ela, fazer quatro divisões no ano. Já são quatro caixas, e né? E tirar o mel. Dá um lucro muito lucro bom, né, Fernando? Dá um lucro muito bom de uma caixa. E uma abelha, a despesa da abelha é muito pouca, né? Não tem despesa, né, Fernando? Uma abelha SMA, ela, mais que ela der, é 10 reais por ano a despesa. 10 reais, reais por ano. 10 reais a despesa de uma abelha. Uhum. Olha com só. Muito pouco. Minha gente. Fernando, outra dúvida. É possível criar abelha na cidade? Pode criar. Até na varanda de pode casa, criar. Né, Fernando? Uhum. No jardim. Pode. Importante que seja um ambiente que não pegue sol, é, chuva. Ter cuidado nas pragas, nos calangos, nas formigas. Nas formigas. Só um pouquinho de cuidado, né? Não precisa também estar... Com esses... Porque a abelha, ela sai se girar só. Mas a abelha, amanhece o dia, ela vai caçar as coisas dela sozinha. Pra com a gente tá... certeza. Tá ensinando a abelha, né? A abelha sabe o que é que ela... O que é preciso ela fazer, nasceu né? Pra sair, né? Ela nasceu pra com se virar só. Com certeza, Fernando. Fernanda, aí eu explicar aqui um pouquinho pros nossos amigos como é que funciona a caixa da abelha. O que é que tem dentro da caixa? Começa como? É a operária, a rainha? É a primeiramente a rainha. Aí tem o zangão. Certo. Que o zangão vai fecundar a princesa virgem. Aí vai virar uma rainha. Uma rainha. Certo. Aí tem as operárias, que as operárias é responsável pra buscar o alimento no mar. Uhum. Pra rainha. Isso aí constitui a caixa. É rainha. Zangão. Zangão e operária, né? E princesa. E princesa. É. Pronto. Fernando, e o tempo de vida que uma operária tem, mais ou menos? A vida de uma abelha é curta. Uma abelha só é de 52 dias a 60 dias. Uma operária. Certo. E a rainha? A rainha é de 2 a 5 anos. Muito ano de vida, né? Uhum. Certo. E a princesa, Fernanda, ela tem na caixa ou se existir rainha não pode existir princesa? Não, é assim, ó. Se tiver uma rainha eleita na caixa, aquelas princesas que vai nascendo, elas vão sacrificando para não ameaçar o reinado daquela rainha que tá no porto. Certo. Aí se por acaso vem acontecer alguma coisa rainha que a morrer, rainha venha morrer, né? Rainha eleger outra, caçar uma mais forte. Ela mesma vai eleger. Outra princesa. Uhum. Aquela que tem a genética melhor, mais forte. Certo. Cor da natureza, né? Uhum. Fernando, e as operárias, elas vão pegar o pólen, o néctar, né? E a rainha não voa, né? Não, a rainha não voa. Depois que a rainha é fecundada, ela cresce o abdômen, ela não pode mais voar. Certo. É princesa. Aí a princesa é fecundada pelo zangão. Vai crescer o abdômen. Cresce o abdômen. Não pode mais voar. Não pode voar, né? Ela vai ser, como bem, ela vai ser a rainha, mas ela vai perder o gosto de voar, né? Não pode mais voar. É. Tudo na vida tem um preço. Tem um preço, né? É verdade, Fernando. Pois é. Pois é, pessoal. Aqui é o Melo Ponário do Fernando. Fernando começou com uma caixa. Mostra aqui, Fernando, essa caixa aqui que o Fernando ganhou de presente, pessoal. Do nosso amigo. Tira essa aqui, tá? Colocar aqui a outra no lugar, né, Fernando? Oi. Outro cuidado que tem que ter, né, Fernando? Que quando tirar a caixa, colocar ela na mesma posição. No mesmo lugar. No mesmo lugar. Uhum. Porque meio que a rainha, a abelha, ela mapeia, né? Mapeia a área, ela sabe onde é a caixa dela. Certo. Olha só, pessoal, essa daqui, olha só. Essa daqui o Fernando ganhou de presente. Que de um grande amigo nosso, que é o Seu Ponte. Ponte. Morar no Crato, né, Fernando? É. É de boa demais, né? É. Olha só. Uma caixa bem diferente. Essa aqui eu fiz uma miudinha nela já. Tem uma... Essa aqui tu tá com. Uma espécie de mini colônia, né? Isso é. É. Uma espécie de mini colônia que eu fiz. Mas já tem postura, olha aí. E a gazinha ela tá desenvolvendo. Ó, oh, tá crescendo. Aqui, ó, a postura nova, bem aqui, ó. Deixa eu ver aqui, velho. Tá vendo, ó? Aquele disco escuro ali, ó. Tá vendo lá embaixo? Tô vendo aqui, né? Ah, tem uma rainha, essa caixa aqui. Isso aqui são, tem mel, né, Fernando? Tem a gente mel. Vê os potes tudo cheio, tem né? Tem postura, né? Uhum. Pessoal, outra coisa que é bom a gente falar aqui, né, Fernando? Que o Fernando tá alimentando agora no tempo da estiagem. Mas no inverno não tem necessidade, não, né, Fernando? Não. Ela reproduz mel demais, essa abelha. Uhum. Fernando, essa caixa é muito bonita, né? É, e ela pode... Ela é... Três compartimentos, né? Dá pra dividir, né? Uhum. Só pra tu ver aqui. Deixa eu tirar aqui esse. Tanto ela abre em cima como abre de lado. Tá aí, ó. Isso aqui é a praia pra gente tirar o mel, né? Muito bom, tá né, Fernando? Olha só, Fernando. É muito bom. Aqui eu fechei porque... Quer com uma minha colônia, eu reduzi o espaço dela. Certo, não pode... Mas quando chegar o inverno ela crescer, eu vou abrir o espaço pra ela crescer dentro.
Pra tomar toda a caixa, é, né? É porque o amincolon, quanto mais apertada, melhor. Que ela desenvolve mais rápido. Que a abelha cresce mais ligeira. Uhum. Aí com o tempo, quando ela crescer, você bota numa caixa maior. Certo. Fernando, tem como pegar aqui uma bem cheia, que esteja bem forte aqui pra nós mostrar pros nossos amigos? Vamos olhar. E aqui, pessoal, olha só. Tem todo um esquema aqui de fechadura, né, Fernando? Olha só. Deixa eu ir aqui para esse lado. Ó. Passei aqui para esse outro lado, pessoal. Olha só. Fernando coloca aqui o acetato, né, Fernando? É. Qual a vantagem do acetato nas caixas? É porque na hora que você abrir a abelha, você pode abrir até de noite, né? Com certeza. Porque você fechando aqui, ela, na hora que ela gruda na tapa, acontece se rasgar os discos de cria dela. Uhum. Aí vai dar mais trabalho a abelha se ajeitar dentro da caixa. Certo. Aí muito vantagem, né, Fernando, tendo um acetato, porque... Fica mais prático, né? Você abre a caixa, não tem perigo da abelha fugir, não, sair, não. Né? Tá? Até pra alimentar. É. Porque só abre um ladinho do acetato aqui e bota o alimento. Não, uhum, precisa estar abrindo a caixa toda. Tem grande vantagem, mano, acetato. É. Olha só, pessoal, o Fernando pegou aqui outra. Lembrando que essas abelhas ainda não estão 100%, né, Fernando? Forte não. Por conta da... Elas só estão escapando da seca. Isso. Então. Mas olha aqui, pessoal. Vamos ver aqui, tá? Muito disco de cria, né, Fernando? É. Cada bolinha dessa aqui que vocês estão vendo, pessoal, cada bolinha dessa aqui são futuras abelhas. Olha só a rainha. Essa rainha aqui é a rainha velha, ó, que ela é escura. Tamanho do abdômen, né, Fernando? Uhum. Você vê que a rainha tem asa, mas é uma asa bem atrofiadinha, né? É porque a rainha ela não pode com o corpo dela. Por isso que ela não voa. Ah. E depois que o abdômen cresce, né, ela não pode mais voar. Fica muito pesada, né? A asa não pode com o corpo. Certo. Mostrar aqui. Olha só, pessoal. De novo aqui. Cada bolinha dessa... Uma abelha nova. É uma abelha nova, né, Fernando? Uhum. Olha muito, muito... Olha aqui, Fernando. Será que se rasgou aqui um pouquinho? Não, ela exagera. Aqui, ó. Que são os potes de mel, né? Uhum. Fernando, e como é que dá para diferenciar o pote do mel com o pote de pólen? É porque o pote do mel, ele é todo escuro. E o pólen, ele tem aqui em cima dele é amarelo, ó, tá vendo? Tô vendo aqui a pontinha, né? É. Certo. Aí o pólen, Fernando, a abelha necessita do mel... Do pólen. E do pólen, né? Esses é são alimentos. Ela se alimenta dos dois. E ela alimenta a rainha. Certo. É porque o pólen e o mel vai ser o alimento das abelhas novas. É igual um ovo, né, com pinto. É. E aí tem a abelha. Ela vai pegar aquele alimento, o mel e o pólen, vai fazer o papa laval, né, que a gente chama. Certo. Aí vai depositar naquela celazinha e a abelha vai crescer dentro, como assim, um ovo, se gerar ali dentro, com aquela comida. Ah, elas fazem, como vou dizer assim, o casulo, né? É. Compartimentozinho, né? Compartimentozinho, né? Uhum. Aí elas vão fazer a papa. Papa laval, chamado, que é a mistura do pólen com o mel dela. Aí deposita dentro, a rainha coloca o ovo. Uhum. E lá vai depois se gerar. Depois colocar o ovo, elas fecham. Fecha todinha. Uhum. Aí a abelha miúda vai se gerar ali dentro, com aquele alimento, vai crescer. Quando ela inteirar a idade de, como é bem, 45 dias ou 52 dias, ela vai sair de dentro, como se fosse um ovo. É um pinto sai, né? Do ovo. Uhum. Uhum. Aí já nasce a abelha. Nasce a abelha. E aquela cela velha, elas vão desmanchar e fazer outra. Outra nova pra rainha, pô. É assim. Quando... Não para. É trabalhando dia e noite, dia né, Fernando? Dia e noite. Dia e noite. Muito interessante. Fernando, e à noite, a jandaíra, ela fecha a portinha, né? Ela tranca aquela portinha. Ela fecha, por causa através das pragas, né, de noite. Uhum. É porque de noite, a maioria das formigas de noite. Aí elas fecham, que elas se acham mais seguras, né? Ah, as formigas são de hábito noturno, né? É a mesma coisa, a gente for dormir e fechar a porta da gente. Com retela. Certeza, Fernando. Que elas se acham mais seguras, fechada. Uhum. Eu acho, Fernando, na minha percepção, quem consegue uma caixa de abelha, não fica só em uma, fica, né? Não, porque não. Se apaixona, né? É porque dá uma curiosidade na gente, mas depois que a gente conhece o mundo das abelhas, dá uma curiosidade. É. É que é uma coisa interessante demais, mano. É uma coisa tudo unido trabalhando só pra uma coisa só. É. Uhum. E lembrando, a rainha dentro da caixa, a responsabilidade é ser pra povo, hein? E manter o... Tipo, a ordem dela, né, dentro da caixa. É. Que manter o reinado. É, o reinado. A ordem dela. Reinado. Como é que chama? Reinado. E,
A palavra quase não saía, minha gente. Pois é, Fernando. O que eu como não vai ser dela, como um reinado sem rei. Não existe, né? Não vai pra frente, meu rei tá na caixa de abelha sem a rainha. É. E na caixa de abelha... Caracal tem sua função. As abelhas novas, elas vão produzir os pó de mel, fazer os pó de mel. As velhas vão pro campo atrás de alimento. E a rainha fica pondo. Já nasce, Fernando, sabendo o que tem que fazer, cara, né? Caracal sabe a sua função dentro da caixa. É muito interessante. E as abelhas novas, com o tempo, as operárias que nascem, né? Vai com aquelas mais velhas, as mais velhas vão ensinando elas. O desafio, né, na natureza. Tô entendendo. As pragas, as coisas, os passarinhos. É um desafio pra elas novas também. Acontece muitas, não chegar de volta, mano. Vai e não volta mais, né? É, acontece. Certo. Mas aí as operárias mais aquelas antigas... Aquelas mais experientes, né? Acostumadas. Vão ensinar as futuras abelhinhas que estão nascendo, é, né? É, aquela que tem mais pouca experiência. Elas vão seguindo as outras e vão aprendendo com aquelas mais experientes. Certo. Hoje o Fernando tá só alimentando, né, Fernando? É. Como não é período de fazer divisão, pessoal, de colher mel, né, Fernando? Agora focar só no manuseio, na manutenção da caixa, né? No cuidado. Mas chega no inverno, aí vai partir para colher mel, vai partir para fazer divisão, né, Fernando? Pois é, minha gente. Fernando, aí qual é o conselho que você dá para quem quer começar a criar abelha sem ferrão? Não, o conselho é só aprendendo e botando em prática, né? É. Pesquisar, né, Fernando? Também, que ajuda muito. Hoje em dia é muito bom. A internet ajuda muita coisa. Com certeza. Quando eu comecei, eu não sabia de nada. A gente vai aprendendo, a gente é curioso, né? A gente aprende. A curiosidade pra gente aprender. Com certeza, Fernando. Qualquer um pode criar abelha. Não existe negócio de criar, ter curso, não. Qualquer um pode criar abelha. Na sua casa. Depois a pessoa vai se aprofundando cada vez mais no universo, né, Fernando? No mundo das abelhas. Aí, se precisar, a pessoa vai... É bom a gente aprender, né? Cada dia uma coisa nova. Com certeza. Com certeza, Fernando. Pois é, minha gente. Aqui hoje o Fernando tá aqui na criação de abelha do Fernando. Aqui é o meliponário. É diferente do apiário, né, Fernando? O apiário é de abelha com ferrão. E o meliponário? Das abelhas sem ferrão. Sem ferrão. Aqui pra nós, o Fernando cria a jandaíra, né, Fernando? É porque a jandaíra foi a abelha que eu achei mais melhor de manejar ela. Que é a abelha mais fácil. Acostumar na escassez, na seca. Se desenvolve mais bem, né? Com calor. E aqui na nossa região é a que mais tem, né, Fernando? É essa espécie. É. É porque aqui nós moramos mais no lado da praia, né? É. Aqui, pessoal, é onde termina a praia e começa o sertão, né, Fernando? E a abelha mais famosa aqui onde nós moramos é a jandaíra, né? É. E é uma abelha muito... Fácil de manusear. Fácil de manusear e que tem um... Resistência maior. Isso, e tem uma quantidade de mel boa, né, Fernando? Pois é. Então, minha gente, aqui é o nosso vídeo de hoje, né, Fernando? Eu ainda não tinha mostrado para vocês o novo meliponário do Fernando, a nova estrutura. E o Fernando tá, graças a Deus, né, Fernando? Magazinha, a gente chega lá. Já. É verdade, fé em Deus, né, Fernando? Fernando tá aqui progredindo, minha gente, aprendendo todos os dias, né, Fernando? E... Cada dia a gente faz uma coisa nova, né? A gente aprendendo uma coisa diferente que a gente nunca aprendeu. É verdade. E se Deus quiser, futuramente vai ser mais caixas e mais caixa, né, Fernando? Pois é, pessoal. Um grande abraço, né, Fernando? Que a gente deixa aqui pra todos vocês. E um cheiro bem grande. E tchau. E até outro dia, né, Fernando? É. Com mais um vídeo aqui do Sítio da Valdalva, minha gente. Tchau, pessoal.